Capina disso? Anda, anda, aqui. Eu vou para cá, ele vai-se embora. Continua a segurá-lo. E move, move, move. Está aqui, está aqui, está aqui. A minha vida é exposta, está aqui. Estou exposto. Puxado. Ah, esse é? Fugiu. Esse é o latim. Cheias para trás. Não largas. Agora cuidado com este pé. Tem que ver cuidado porque podem partir a perna desta maneira. Primeiro controlar. A mão para trás. E cobrir a zona genital.